Não dá certo, bichinho, porque eu sou comprometido. Ele falou, não tem nada a ver, não. Eu disse, não, assim, mas também não é tu traindo tua namorada. Mulher, deixa de rir, né, mulher? Bora, né? Arrancar aqui, mulher. Ai, Jesus. Deixa eu ver a vagabunda. Ficar comigo se tu ficar com o amigo dele. Mulher diabo. Ai, o pessoal caiu. Só levanta não, vaca. Só levanta não. Vou botar no grupo. Tem minha blusa, hein, Minha filha, eu peguei blusa do som e disse quando é que eu ia devolver, não. Eu disse só que depois que eu fosse pra festa. Você Nem a falou festa que- ele não teve. Mulher, você fez o pé, mulher, poxa! Desmaiou, foi? Vai, rapariga, já tá doendo, hein? Bicha,